E aí, pessoal? E aí, voltando aqui, ó, dentro do meu carrinho aqui. E hoje vou ver se eu consigo botar um interruptor aqui no meu som. Como eu disse a vocês, acabei de recuperar meu carro de volta, mandei fazer motor, fazer tudo aqui, só que a bateria veio bufada. A bateria agora já era, ainda deu uma carga ainda depois. Segurou um pouquinho, segurou um tempo aí, mas o som puxando bateria direto, ele acabou não aguentando, teve que comprar outra. Aí agora, para não acabar com a outra também, eu vou ver se eu faço uma chave interruptor para poder colocar aqui no meu som, né? Tá aqui o som. Ver se eu consigo fazer um interruptorzinho para poder deixar ele desligado. Aqui externo, beleza, ele parece estar desligado, mas por dentro, cara, puxa uma bateria do caramba, fica funcionando direto. Aí o que é que eu vou fazer? Pegar um interruptor e colocar no, ver onde é que eu consigo aqui fazer uma gambiarrazinha e tal, achar bonitinho e fazer interruptor para ele. Daqui a pouco eu vou mostrar a vocês um pouquinho do que eu tô fazendo aqui. Até daqui a pouco, pessoal. Vamos comentar, né? Acho que é o brabo. Vem pro meu planeta. Aqui quem manda sou eu. Só vem. As naveiras na rua aglomerou. Atenção das mulheres voltada a mim. Então, pessoal, primeiro eu vou sacar o som aqui fora e procurar onde é que tá o positivo dele. Fazer o teste aqui agora, ver se esse daqui desliga o som, se for ver não funciona. Se for, bota a chave nele, tá ligado? Ah, tem essa alimentação aqui, então o que eu vou fazer? Vou separar ele aqui e daqui eu vou puxar a chave. Então só vai ligar na chave, então, que aqui é a alimentação dele, positivo. O negativo é esse preto aqui e esse é o positivo dele, é por dois polos, ó. Fazer isso mesmo. Testa agora. Liga. Desliga. Ah, papai. Aí sim, hein? Agora, pessoal. Agora o próximo plano é o quê? Procurar um canto para encaixar o botão, quando vou andar com o botão pendurado, né? Aí eu tive uma ideia, tô pensando aqui. Esses botãozinhos aqui, ó, eles saem daqui, ó. Dá pra retirar, entendeu? É tudo botão extra, ó. Então o que eu vou fazer? Tentar tirar ele. Tentar colocar o interruptor aqui no lugar. E fazer um calço para ficar bem bonitinho aí, bem legalzinho no lugar. Vamos lá, vamos ver o que é que dá aqui.
Então, pessoal, aí coloquei no lugar, aí legalzinho e tal. Vou botar o som agora no lugar. Testar mais uma vez, né? Aí agora, só no grauzinho, botãozinho aí, ó. É. Aí. Mas não liga mesmo, hein? Aqui, dá o grauzinho. Ah, aí sim, hein, tio? Agora ficou primeiro, papai. É. E aí, pessoal? Suado pra caraca, mano. Mas ficou beleza, hein? Ficou primeiro agora. Agora com a chavezinha aqui, tô despreocupado com a bateria. Ficou primeiro, ficou beleza. Próximo passo agora, eu vou tentar pegar esse suporte aqui da câmera e tentar adaptar aqui no carro, né? Pra eu poder fazer uns carro vlog. Viu o que é que eu faço aqui enquanto eu não pego a ventosa, né? Daqui um dia eu tô comprando a ventosa. Aí vou poder usar outras posições para filmar. Mas vou ver onde eu consigo adaptar isso aqui. Então, valeu, pessoal. Foi boa? Até a próxima. Mete o like aí, ó. Vamos detonar no like e fazer o canal crescer, hein? Valeu, até a próxima.